conectada na Geminas TV. No último sábado, dia 23 de janeiro, aconteceu o lançamento do DVD mais esperado do ano. São os 15 anos de estrada da banda Malkavianos com o DVD On The Road. A casa esteve cheia, foram mais de 300 pessoas que compareceram ao Sky para assistir Marco Aurélio Pires, Luiz Pires, Gustavo Baldini e Fábio Laguna realizaram um belíssimo show de comemoração ao lançamento deste DVD. Eu não poderia deixar de agradecer também ao Leandro e a Daiane da loja Me Gusta. E você aí que veste Me Gusta e quer estar no site da loja, é só tirar uma foto vestindo uma camiseta, vestindo um moletom, qualquer peça da loja e postar a foto com a hashtag Visto Me Gusta. Automaticamente você já estará no site da loja. Então, pessoal, aproveitem. E agora, bom show a todos. Aí, aqui. Tô parecendo o Zacarias. Você nem imagina que é do interior isso daqui, ó. Mas é isso aí, 15 anos, Malkavianos on the road. Parabéns pra todo mundo envolvido nesse projeto aí, ó. E vai curtir de verdade agora com o rock and roll, levanta a mão aí, pô lá. Pô, obrigado, meus amigos. Ah, eu só não vou chorar aqui pra não passar vergonha, mas eu tô emocionado de ver a casa cheia assim. Me desculpem, eu acabei de ter um estresse ali atrás, mas vamos mandar rock and roll, porque a nossa vibe, essa é a nossa galera. Essa é a melhor galera que tem em Guaxupé e na região inteira. É a galera do rock and roll, valeu? Vamos mandar rock aí, essa é Malkavianos, valeu? Com esses moleques aí e ver eles dessa forma aí, ó, detonando, estão tocando demais. A presença do Fábio aí, cara, é um orgulho e poder estar junto é um privilégio. Graças a Deus, Marcão, espero todas as expectativas. A gente tinha certeza que a casa ia lotar, porque a galera da região curte rock and roll, curte a banda. Você sabe o trabalho que eu faço trabalho de formiguinha mesmo. Vou nos bares, entendeu? Vou, faço acústico. Mantenho meu estilo, tenho personalidade sonora, eu acredito, entendeu? E o Malkavianos é isso aí, cara. Hoje trouxe mais de 300 pessoas aqui pro Sky. Tenho certeza que tem muito mais de 300 pessoas aqui. Foi sucesso, cara. Pô, DVD foi lançado, fizemos lançamento no YouTube. Agora é só trabalhar, cara. Pegar e trabalhar. Já trabalha demais. Mas agora a gente vai trabalhar focado na banda, entendeu? É verdade que o baterista é o que mais sofre. Tem certeza que é o que mais sofre. É o que mais sofre, sofre pra caralho, velho. O povo aí é tudo dedo de moço. Cara, que é homem pra caralho, sofre por bota. Devia ganhar mais, viu? Parabéns, Gustavo. Parabéns. 70% pra ele, velho. Como é que foi tocar pra mais de 300 pessoas hoje aqui no Sky? Ah, cara, eu não tenho nem palavras pra falar, velho. Tá com meus brothers aí, o seu, o Dudu. Mais um monte que tá aí, velho. Se tocar pra 5 amigos meus, no bom sentido, já é bacana demais, velho. Aí você vê essa galera tudo aí, velho, curtindo aí, bom demais, velho. Esses movimentos aqui, como o Malkavianos faz e faz acontecer, é muito mais valoroso do que uma banda que toca em São Paulo, pra mim. Porque possibilita que pessoas que não têm acesso, assim, que não tem, hoje em dia é difícil falar isso, mas assim, não tem tanto acesso a shows internacionais, assim, a oferta é menor de show de rock and roll. Então, o que eles fazem aqui é importantíssimo pro movimento, pro rock and roll perdurar,
E cara, eu queria realmente que isso existisse em qualquer banda. Na minha banda, que trabalha na região, putz, os caras vão me matar, mas eu vou falar isso aqui. Eu não sei se, se isso vai pro ar, mas foda-se. Mas é... A gente não tem mais essa gana de fazer um DVD, mesmo que seja cover, que seja copiado, mas que seja gravar um DVD promocional, para promover a banda, para promover o estilo. O rock and roll, acho que mais importante que promover a banda é promover o estilo. Isso é dificílimo de achar. E, cara, só... Eu acho que eles estão de parabéns. Fazendo isso de coração, porque se não fosse, eles poderiam tocar, sei lá, essas merda, rocha, tudo e dançar conforme a música e seguir a onda e simplesmente faturar, esquecer daquela coisa de pegar um instrumento no quarto e tocar um esse, tipo, fazer uma coisa por amor, por desafio, não porque quer aparecer, porque assim, grana e fama tem que ser consequência nesse meio. Se o cara faz, se o cara tá na música por grana e por fama, então é melhor ele parar. Que eu amo fazer isso aí, cara. Eu já tive várias propostas de cantar sertanejo. Nada contra o sertanejo, eu acho que o sertanejo tá aí pra... pra... sertanejo tá aí, cara, é pra mostrar o trabalho. Eu tenho vários amigos meus, o Reinaldinho, o Daniel. O Reinaldinho gravou o DVD com a gente. E é um cantor de sertanejo que a gente trouxe pra cantar junto com a gente, porque o cara manja de back vocal, segundo. Todo seu ramo tem a sua especialidade. O que eu sei fazer é isso daqui, cara, entendeu? Então, assim, pra mim é muito fácil fazer o que eu amo fazer, cara. Por isso que a gente traz resultado. Tudo na vida, cara, faça o que você ama. Vocês aí da Geminas, pô, meteram a cara, tiveram a coragem de montar sua TV, fazer o que você gosta. O sucesso tá aí, cara, entendeu? A gente não ganha, não é rico nem nada, mas eu pago meu arroz e feijão com a música que eu gosto de fazer, que é rock and roll, cara. Sem precisar ficar me vendendo, graças a Deus, entendeu? O cara que tá nesse meio por fama, por grana, é um mero fantoche, é o que acontece na música sertaneja, que pega um coitado do moleque e arrepiam o cabelo dele e colocam uma máquina em cima do cara pra vender. Assim, tipo, o cara não canta porra nenhuma, o cara é um coitado, uma carinha bonita e querem fazer dinheiro. No rock and roll não tem essa. A música, na verdade, é a arte mais corporativa de todas. Assim, tipo, virou um negócio muito lucrativo, um meio de lavagem de dinheiro, assim. Existem muitos empresários que investem na música sertaneja para lavar dinheiro e investem no artista e sugam o artista o máximo que podem quando ele fatura e depois o cara cai no ostracismo. Muitas pessoas às vezes falam, porra, mas por que você fala mal do sertanejo? Eu não falo mal do sertanejo. Acho que tem talentos em todos os estilos, assim, tem músicos fantásticos dentro do sertanejo. Tem músicos acompanhando artistas fantásticos. Músicos fantásticos acompanhando artistas de momento. Porque precisam trabalhar. Mas, cara, você conseguir ter um espaço para tocar uma coisa que você realmente gosta, não só fazer porque tem que faturar, porque tem que trabalhar. Cara, isso é louvável. Isso é malcaviano. Isso é o que o mundo precisa, assim. Gostaria de agradecer ao Geminas a oportunidade aí. Queria dedicar esse show à minha esposa, que infelizmente ela acompanha a gente direto. Há 2 anos está vendo a nossa luta para lançar esse DVD. Infelizmente hoje ela não pôde estar aqui. Eu queria dedicar
tudo que eu fiz essa noite a ela. Obrigado, amor. Te amo, você vai sair dessa. E obrigado, Algeminas, por poder fazer essa declaração. Amo demais vocês todos. Amo demais você. Obrigado, gente. Mas eu não me importo. Basta beber te ajudar. E são tantas malas. Já quase invade. O que eu sou agora. Mas anda sem me curar. Eu tô na lanterna. Os afogados. E me esperando. Mas se não vai demorar. Não. A galera, acesse a nossa página, Banda Malcavianos, a página do Facebook, dá aquela curtida, que isso aí para os contratantes é importantíssimo, ver que a galera gosta. E esse é o nosso currículo hoje em dia, né, velho? E assim, nós estamos dia 22 agora, na sexta-feira, fizemos o lançamento do canal do Malcavianos. Então lá vai estar sempre, todo mês a gente quer postar um vídeo novo, vai ter o DVD na íntegra em HD. Então assim, mete o pau, curte, se inscreve no nosso canal, dá uma força que é isso que a gente precisa. Come to the night.